Ei, hoteleiro, tudo bem? Eu sou Juvieira, esse é o canal do Hospedim e por aqui a gente descomplica a gestão hoteleira. Como em todas as áreas, na hotelaria não é diferente, né? Existem aí algumas palavrinhas que são específicas. E no nosso caso, a entrada e a saída do hóspede no meio de hospedagem se chama check-in e check-out. Então, dois termos que vêm do inglês que a gente utiliza aí para determinar processos bem importantes no nosso meio de hospedagem. E no vídeo de hoje eu trouxe algumas questões que a gente precisa observar para melhorar, né, o nosso processo de check-in e check-out, se a gente quiser se diferenciar diante da concorrência. Dada a importância desse tema, a importância desses processos, vou pedir para que você se inscreva nesse canal para a gente seguir em frente. Deixe o seu joinha nesse vídeo, né, se esse conteúdo ajudar de alguma forma, combinado? Bom, é importante dizer que o check-in e o check-out são momentos da verdade. Deixa eu explicar o que que isso significa. O momento da verdade é aquele em que a gente não tem ali muitas possibilidades de errar, porque nós estamos diretamente em contato com o hóspede e qualquer deslize nesse processo pode causar uma experiência ruim, tá? Não quer dizer que a gente vai conseguir ser 100% em tudo, né? Mas muitas vezes a forma como a gente conduz algum problema que acontece nesses processos já vai mudar totalmente a percepção do hóspede. Por isso que cada momento da verdade que a gente tem dentro do nosso meio de hospedagem precisa de um cuidado, de uma atenção especial. E se você quer se diferenciar nesses dois processos importantes, continua comigo porque eu vou te dar dicas bem legais. Falando no processo de chegada, no processo de check-in, nós temos aí algumas coisas para fazer que ficam muito mais interessantes, como, por exemplo, o check-in flexível. O que que isso quer dizer? O hóspede, muitas vezes, quando vai chegar no seu meio de hospedagem, pode ter vindo de lugares diferentes. Pode ter feito um passeio, vir de outra cidade, de outro estado, de outro meio de hospedagem, né? Uma série de possibilidades. E quando você oferece esse check-in antecipado, esse check-in flexível, como um plus, ou até mesmo cobrando ali um valorzinho a mais, né, gerando ainda uma receita para o seu meio de hospedagem, pode ser uma opção muito interessante, porque ele não consegue determinar o horário correto que ele vai conseguir fazer o check-in, por exemplo, né? E se você tem essa possibilidade ali, pode ser um diferencial, acaba causando uma boa impressão no hóspede. Quando se trata de um planejamento de viagem mais flexível, eles adoram ter essa possibilidade, né? Porque com isso eles sabem que vão conseguir chegar na sua hospedagem sem ter nenhum problema. Depois a gente pode falar sobre o pré-check-in ou check-in online. Então, quem não gosta da ideia de chegar no hotel, largar as malas e já sair aproveitando a sua viagem? É algo muito interessante, não é mesmo? É algo que muitas pessoas gostariam de fazer, mas é sempre necessário passar por todo aquele processo de check-in, né? Pelo menos hoje em dia ainda se pratica em muitos lugares. Mas alguns meios de hospedagem já têm adotado o pré-check-in ou até mesmo o check-in ali online, totalmente autônomo, em que o próprio hóspede acessa o site, escolhe o lugar que ele quer se hospedar, as datas, faz o pagamento e acessa diretamente ali o seu meio de hospedagem, né? O seu quarto, seu apartamento. Então, existe já essa possibilidade, alguns hoteleiros e pousadeiros têm praticado isso, uma relação de confiança, algo muito legal ser construído com o seu hóspede, ou também o check-in, o pré-check-in, né? Que antecipadamente ele consegue mandar para você as informações obrigatórias, facilitando ali o processo de check-in para que ele logo já consiga entrar na hospedagem, né? Relaxar e curtir as suas férias. Então, são dois pontos bem legais para a gente prestar atenção no nosso processo de check-in e ver, né, em que momento a gente consegue praticar esse processo mais flexível, mais interessante para o hóspede. Ainda sobre o check-in, você pode trabalhar o check-in automatizado, que é um processo ainda mais completo em que o hóspede consegue colocar todas as suas informações e passar pelo processo, recebendo ali alguns códigos para liberar
o check-in, liberar a entrada no quarto, né? Sem interação humana, né? E sem o contato ali com fichas, né? Coisas manuais. Ele consegue fazer tudo por meio da tecnologia de uma forma automatizada. Existem também meios de hospedagem que utilizam o check-in automatizado, funciona muito bem e é ali uma relação bem interessante de confiança, mais uma vez, a ser estabelecida com o seu hóspede, mas também de segurança, né, por meio da tecnologia e dos códigos que são trocados nesse processo. Se você está gostando desse vídeo, continua comigo porque eu ainda separei algumas dicas sobre o check-out, como você pode se diferenciar no check-out. Vamos ver? Você já pensou em antecipar ou automatizar o seu check-out? É possível também. E mais uma vez, né, é um momento aí de rever o seu processo e colocar na balança o que vale a pena: manter uma pessoa disponível para fazer um check-out ou facilitar esse check-out no seu hóspede, onde ele já tem acesso a um extrato, onde ele pode conferir tudo que ele consumiu e também fazer o pagamento por meio do seu processo automatizado e deixar a hospedagem sem o contato com uma outra pessoa ou sem ter ali que assinar e conferir uma série de documentos. Você já pensou nessa possibilidade? Porque existe sim, inclusive a gente tem clientes aqui no Hospedim que trabalha dessa forma, que ao colocar na balança percebeu que o retorno, né, em satisfação, em processo, em investimento em pessoas era muito maior quando se automatizava também o check-out. Porque isso é bacana ainda mais por outro ponto, em que o hóspede pode, de repente, saindo ali no momento acordado, ter uma certa flexibilidade, né? Sem esperar por alguém para que confira o quarto e que faça todo aquele processo que acaba demorando e engessando. Então a gente está caminhando, né, hoje em dia para uma autonomia do nosso hóspede, né, para construir essa relação de confiança, porque muitas vezes quando a gente divide a responsabilidade com o hóspede, ele também tende a devolver isso com maior cuidado, maior atenção nos processos, né? É quando a gente sai dessa ideia de que ele vai acabar fazendo coisas ruins no nosso meio de hospedagem, né? Claro que sempre existe aquele hóspede, aquele cliente que pode causar algum problema, mas a gente precisa pensar nos nossos processos para os 99% dos hóspedes que são bons e não por aquele 1% que venha causar algum problema eventualmente, tá? Então é bacana refletir sobre essas formas de diferenciação no seu check-in e no seu check-out. Deixa aqui nos comentários se você gostou desse vídeo, se faz sentido para você ou se tem alguma coisa que é muito fora da sua realidade. Vamos conversar um pouquinho mais, combinado? Até a próxima! Tchau! Enquanto você curte os conteúdos desse canal, o que acha de conhecer o nosso PMS Hospedim? Teste grátis por 10 dias e comprove a facilidade na organização das suas reservas. Tem um link aqui embaixo ou na descrição desse vídeo onde você pode pedir o seu teste grátis. Espero você!